Abra as asas, Sunny. Seja meus olhos, Sunny. Agora cada dívida. Agora vem Eivor dos Corvos, com o sol em seu olhar, arrastando um rio de sangue que até o céu podia pintar. Hã? Goles pequenos, Halfling. Ajuda a bebida a descer. Beba o resto. Sim, sim. Obrigado, Moira. Isso é tudo por enquanto. Os calmantes dela clareiam a minha mente por um tempo. Desde quando ela prepara eles para você? Vá direto ao ponto, Eivor.
Me conte o que descobriu. Quais as notícias do norte? Os Pictos foram afastados. Nós tiramos vidas e tesouros deles. Faravid me pediu para entregar isto. Ele está me provocando! O Faravid põe veneno no vinho que me dá. Esses cálices são uma piada cruel. É um deboche! Nós pegamos alguns barris de vinho tinto franco. Ele disse que eram para você. Mas eu fiz ele abrir um casco. Nós bebemos juntos, não tinha veneno. Fale sem rodeios, Eivor. Ele está tramando contra mim ou não? Ele guarda segredos? Me diga algo que seja útil! Agora você deve escolher entre a traição e a loucura, entre a presa da serpente e a mordida de um lobo raivoso. Faravid quer que eu fique em silêncio, mas Halfdan espera a verdade. Se eu não tiver cuidado, as mentiras vão se acumular. Você ficou muito quieto, marca de lobo. Eu lutei ao lado de Faravid em batalhas difíceis e percebi que ele é um homem honrado. Não, não. Ele é engenhoso, aquele homem. Ele te enganou também. Você precisa ir mais fundo. Onde ele está agora? O que está fazendo? O combinado foi nos encontrarmos nas colinas. Ótimo. Vá até ele. Observe, escute. Revele as mentiras. Elas existem. Se você teme um veneno, milorde, desconfie de tudo, até dos tônicos da Moira. Impossível! A Moira está comigo faz uma era. Ela não é uma bruxa, ela é gentil e... Talvez você devesse falar com ela. Ela fica aqui em Doncaster, não muito longe daqui. Se descobrir algo, me procure ao norte de Doncaster. Um dos batedores de lá soube de algo preocupante. Vem aqui, Beonton. Vamos sair para um passeio até o templo. Não desperdice um bom cálice. Melhor falar com a Moira sobre a bebida que ela faz para o Halfdan. Essa carta veio de Wiki. Ela deve ter ido para lá. Tenho que ir a Wiki, achar a Moira.
trabalhar. É um vilarejo pequeno. A casa da Moira deve estar perto. Olhada, Sunin. Daí, sua putinha de pagão! Fiquem longe da casa, seus cupiões! Que tumulto é esse? Afaste-se, Danês. Tem uma bruxa dentro dessa casa. A gente veio para queimar tudo. Ela não é bruxa. É a curandeira do Halfdan.
Então está provado. É magia negra. Saiam daqui, todo mundo, ou vocês vão se machucar. Deve estar bloqueado do outro lado. Você não é... não é um deles. Tem que me ajudar a escapar. Moira, nós temos que ir antes que a sua cabana vire cinzas. Não posso ir lá fora. Eles vão me pegar e me queimar na fogueira. Certo. Eu vejo duas saídas dessa situação, ambas com algum risco. Faça o que for preciso, mas depressa. Eu estou em suas mãos. Grite com força e caia. Eu vou te carregar pela multidão como se tivesse te deixado muito machucada. Oh, Senhor, tenha misericórdia. Sim. Tudo bem. Eu faço o que for preciso. Hora de ser persuasivo. Eles se foram? Bendita luz. Estaremos a salvo aqui. Obrigada, Eivor. Mil vezes obrigada, de verdade. E se te pedir para tomar o que você prepara? Eu tomaria, com prazer. Como já faço às vezes. Para conferir se não está muito amargo antes de servir para o Halfdan. Sobre não existir uma cura para a doença do Halfdan. Você diz que ele não bate bem da cabeça? Temo que sim. Minha mãe padeceu do mesmo mal. O corpo vai se entregando e a mente desmorona com o tempo. É uma coisa terrível. Quero sua ajuda, Moira. As bebidas que você faz para o Halfdan, o que vai nelas? Ah, uma mistura bem variada. Vejamos. Lavanda, alecrim, umária, erva dos carpinteiros, plantas relaxantes, nada em comum. Melhor eu voltar até o Halfdan. Ele disse que estaria no templo de Brigância. Meça as palavras ao tocar nesse assunto com ele, se for falar sobre isso. Vá, olhos meus.
Vasculhe a região. Quem está aí? Halfdan, que bom te encontrar aqui. O Alimenta Corvos voltou. Agora faça silêncio. Estou caçando um bando de traidores neste pântano. Quem te disse que havia traidores aqui? Meu batedor. Ele me pediu para encontrá-lo aqui, mas nem sinal dele. Dê uma olhada por aí. Me avise se vir alguma coisa. Eivor, vasculhe os pontos altos e mirantes daqui. Ele pode estar observando. Olaf! Fale com a gente. Onde você está? Preciso dos seus olhos, amigo. A vida dele está por um fio. Melhor levar ele ao chão. Achei o batedor, mas ele está gravemente ferido. Olaf. Pobre Olaf. Vou providenciar para ele um enterro com honras. Atravesse a ponte, velho amigo. Eu vejo você do outro lado. O Beonton pode achar quem fez isso. Pega eles, garoto. Bom, garoto. Siga o rastro deles. Pareje eles, garoto. Vamos pintar o chão com o sangue deles. Quem são esses que você suspeita de traição? Ladrões que roubaram os meus espólios. Parece abandonado. Tem medo? A trilha acabou, mas não tem ninguém. Aqui, uma entrada secreta. Podem estar escondidos lá embaixo. Deu certo. Temos que nos apressar. Esses canos estouraram e alagaram o túnel. Nem esta antiga obra romana suporta o beijo gelado da deusa do inverno. Olha lá. Os canos atravessam aquela parede. Será que tem mais cômodos por ali? Deu certo. Temos que nos apressar. Thank you.
Espere, nós vamos achar uma passagem. Os romanos eram muito caprichosos. Esses cômodos são amplos e decorados, e têm canos de ligação. Mas eles enlouqueceram e sumiram com seus deuses. É o que contam os livros da Moira. Ah! Está vendo aqui? Espólios de guerra! Roubados de mim! Estou totalmente cercado, Eivor. Por tramas e intrigas! Quais reis e yaos não estão? Você tem um território vasto e rico. Todos os dias, decisões que eu tomo mudam milhares de vidas. É um fardo para poucos, mas eu carrego. Sim. Você falou com a Moira. O que descobriu? Ela tem boas intenções. Não creio que ela te envenenaria de propósito. Ela também disse que já viu a sua doença antes, na família dela. Disse que aparecia devagar, mas era incurável. Não. Não. Não é uma doença. É um veneno. De algum modo, estão me envenenando. Shhh. Escute. Devem ser os ladrões que roubaram o meu tributo. De lobo e Halfdan, bem-vindos! Venham encher a barriga de hidromel! Você roubou este tributo. Era meu por direito. Era destinado a mim. Não roubamos nada! Recebemos isto de Farvid, por uma batalha árdua! E você levou o meu batedor Olaf nessa batalha? Um irmão de guerra? Ele também teve que morrer por esse tributo? Aquele era o... Era o Olaf. Idiota desgraçado! A gente achou que era um ladrão! Os únicos ladrões são os que estão bebendo meu hidromel e babando a minha prata! Vocês, covardes e traidores! Isso é merecido, Yao. Nós demos nosso sangue e vencemos batalhas. Eivor, fale pra ele! Eles só pegaram a parte que era justa. Vocês são os vermes traiçoeiros. Mas Eivor acha que merecem piedade. É o que vocês terão desta vez. Levem meus espólios para Doncaster e eu vou apagar este dia da minha memória. Isso eu não faço. É a nossa parte. Nós lutamos por isso. Matamos por isso. Sangramos. Se não ficamos com a glória, pelo menos merecemos a... Já chega deste latido. Eles forçaram minha mão. Controle o seu medo, Halfdan. Pode envenenar a sua mente. Farvid matou esse homem, não eu. Ele forçou minha mão com afrontas e armações. Ele... Me desculpe, eu estou com calor nestas peles. O dia deve estar esquentando. Você vai se encontrar com Farvid, não é isso? Sim, nas colinas. Sim, eu conheço bem o lugar. Fica na estrada entre York e Pickering. Pressione ele, Eivor. O máximo que puder. Não dê sossego. E me traga provas da traição dele, ou do que for. Traidores, ladrões, não podem. Eles não podiam ter... É meu por direito. Sim. Farvid, o rato. Palavras são veneno.